sì. Realmente muito bonito aqui a basílica, situada em Ravenna. What's the name of this basilica? San Vitale. Basílica de San Vitale. Yeah, you listen, will you come? Beautiful basilica, San Vitale, here in Ravenna. All decorated. Loves history. Muito bem, aqui estamos fazendo esse vídeo e a energia aqui é bastante forte, dá para sentir. Séculos e séculos de existência. Ali é um mausoléu, depois a gente vai visitar. O altar é cheio de detalhes. Apóstolos.